Que lindo isso, que lindo. Nossa, que interpretação bonita. Não tinha ouvido ainda. Quem será que está cantando? Áquila. Vamos ouvir um pouquinho então, vai lá. E não há nada para comparar. Me.
desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça nem um segundo que eu tenho o amor maior do mundo. Como é grande o meu amor. Mas nunca se esqueça nem um segundo que eu tenho o amor maior do mundo. Como é grande o meu amor, o meu amor por você. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você já rezou com o seu marido hoje? Você que é esposa, Adalcida já está dormindo. Tá bom, deixa ele dormir, não vai acordar que aí fica pior ainda. Mas está aí do seu lado? Ele está aqui, está aqui, está na cozinha. Chama ele aí. Ô Zé, Zé, chama ele aí. Você já rezou com a sua esposa hoje? Eu estou falando isso, minha gente, e fazendo ao mesmo tempo um convite, sabe? Para que em algum momento do dia você reze, mesmo que seja assim, uma oração simples, uma Ave Maria. Juntar as mãos assim com o seu marido. Se você fizer isso durante um mês, eu prometo a você que as coisas que hoje estão tumultuadas vão se acertar. Dois corações que se unem, duas mãos que se unem, duas pessoas que se amam, rezando juntas. Claro que isso agrada o coração de Deus. Sabe que, se a gente for lá no livro do Gênesis, a gente vai perceber a seguinte frase, né? Deus criou o mundo inteiro por amor, porque diz a palavra de Deus que Deus viu que tudo aquilo era bom. E dentro dessa criação do mundo, o que merece mais destaque é aquilo que foi a criação do homem e da mulher, porque diz o texto que ali está a imagem e semelhança de Deus. Assim Deus nos ensina que a vida é um dom precioso, sabe? E esse fato acontecido, né, a criação, leva a uma segunda coisa, a importância da união entre o homem e a mulher, não somente para a continuidade, né, da espécie humana, mas pelo amor mesmo, reflexo do amor de Deus. É isso que deve inspirar um casal, sabe? O esposo, a esposa. São chamados a viver como criaturas semelhantes ao Criador, criaturas que vivem o amor. Por isso se doam, por isso compartilham as coisas do coração. Veja que bonito isso, gente. Ao dizer um não para si mesmo, você diz um sim ao outro. Quem afirmou isso? Papa Francisco. Olha a frase dele, abre aspas, a frase não é minha. Os esposos cristãos são cooperadores da graça e testemunhas da fé um para o outro. E esse amor, ele é testemunhado diante dos filhos e também diante dos demais familiares. Uau! Você que está em casa agora, dá o Cides, é isso. Claro, Papa Francisco está dizendo para mim e para você, o amor que você vive
é inspirado no coração de Deus. Essa pessoa com a qual você quis partilhar a vida estava já no coração de Deus, é a criatura de Deus. Agora, se você é noivo, se você é a noiva, se você pretende casar, ou mesmo se você já é casado, independentemente da intensidade da fé de cada um, sim, porque um no relacionamento às vezes tem mais fé, o outro tem menos, o que é preciso é ter consciência de que Deus chamou você e o seu esposo, você e sua esposa, para viverem juntos a mais linda de todas as experiências, a grande experiência do amor. A vocação da vida a dois, né? Da entrega total à outra pessoa. É isso que vai fazer com que você acorde pela manhã e fale assim, ou mais um dia de trabalho, as dificuldades, os problemas que eu vou enfrentar, mas eu sei porque eu estou fazendo, porque eu amo minha esposa, porque eu amo meu esposo, porque eu amo meus filhos. E essa fé é que vai fazer você todos os dias reencontrar forças. Todo casal que está junto há muitos anos costuma me dizer assim, Dalcides, um dos segredos é a capacidade de você compreender o outro, se colocar no lugar do outro. A gente reza junto, Dalcides. É tão bonito ver quando os casais se unem em oração, né? Eu dei a sugestão de pegar a mão aí dele, dela. Reza comigo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Vocês vão sentir uma paz agora muito grande. Walter Ramos, lá de Ouro Preto, Minas Gerais. Dalcides, canta a música da família. Canto? Oração pela família? Que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro, de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém nos obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam no ontem, no hoje, em função de um depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros graça de um pai. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Peça agora, vai. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a
marido e mulher tenham força de amar sem medida. Que ninguém vá dormir sem pedir ou sem dar seu perdão. Bonito isso. Que as crianças aprendam no colo o sentido da vida. Que a família celebre a partilha do abraço e do pão. Que marido e mulher não se traiam, nem traiam seus filhos. Que o ciúme não mate a certeza do amor entre os dois. Que no seu firmamento a estrela que tem maior brilho seja a firme esperança de um céu aqui mesmo e depois. Canta comigo. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. Que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Sabe que eu vi aí a Aloma chegando, né? Tô aqui ao violão. Ô Aloma, tem mais gente? Quantas pessoas? Não, mas conta aí agora. Quanta? Uma, duas, três, quatro, cinco, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17 com esse nome caiu no chão. Coloca tudo aí porque daqui a quantos minutos? Mais uns minutinhos vai aparecer agora na tela. Obrigado a você que ligou para esse telefone. Obrigado a você que não me abandonou. Obrigado a você que ligou nesse telefone. Obrigado a você que me incentivou. Me incentivou, hein? Graças a vocês, minha gente. Você já imaginou se eu chegasse aqui e falasse, gente, estou precisando de ajuda. Aí o telefone toca. Uma ligação. Duas ligações. Ah, meu Deus do céu. Três ligações. Ah, meu Deus do céu. Quatro. Aí terminaria o programa. Eu diria, gente do céu, e aí? Não vai dar para levar. Eu teria que desistir dessa missão. Por que eu não desisto dessa missão? Porque você me estende as mãos e me diz, é possível, Dalcides. É possível. Eu quero chegar a 1.000 pessoas hoje. Nós estamos agora com 944. Eu queria que nesse momento o Brasil inteiro se unisse para a gente poder chegar às 1.000 pessoas. E eu estou torcendo muito que você tenha a oportunidade de falar com... Olha, se atenderem a sua ligação, eu vou ficar tão feliz. Porque vai ser um privilégio, né? Com esse número de ligações... eu sei que tem muita gente que gostaria de nos ajudar, estender as mãos, nessa madrugada participar do sorteio. Esse sorteio aqui, ó, aqui estão os nomes daqueles que até esse minuto estão nos ajudando nesse mês de junho. Se você ainda quer me ajudar nessa madrugada, daqui a exatamente 20 e poucos minutos, né? A gente vai ter aqui, ó, mais 20 minutinhos a gente...
25? Daqui a 20 minutos nós vamos ter o sorteio. Então tá aqui, ó. Se quer ter seu nome aqui, 21 minutos. Ótimo. Dá tempo de você ligar. Tenta mais uma vez, vai. Essa imagem aqui, daqui a pouquinho não vai ser mais minha. Vai seguir viagem para algum lugar desse nosso país. Aqui eu tenho um texto lindíssimo. Só que eu vou fazer o seguinte, é muita gente ligando. Eu vou fazer assim, ó. Eu vou dar dois terços nessa madrugada. Não sei se podia, mas eu vou dar dois terços. Eu vou fazer assim, um primeiro sorteio, este terço aqui. Segundo sorteio, só com aqueles que vieram nessa madrugada e ao longo deste dia, tá? Primeira coisa, então, que eu vou fazer o sorteio no finalzinho do programa, aqui, ó, esse terço aqui. Aí, depois que eu fizer o sorteio desse terço, eu vou fazer o sorteio do terço e também dessa imagem. E aí nós vamos terminar o programa. Agora, falando de uma outra coisa, minha gente, eu vejo muitos casos de pessoas que a idade vai chegando e com ela vai chegando também a depressão pela falta de atividade, sabe? Tem gente que leva uma vida muito, assim, isolada, uma vida muito sozinha, uma vida que você não, né, fica só aí curtindo sua tristeza, pensando nos tempos que já não existem mais, nas pessoas que já partiram. Você vive em função disso. Eu queria que algumas dicas te ajudassem a sair dessa depressão, a começar a fazer coisas que valham a pena, encontrar sentido na sua vida e viver mais feliz. Vai lá. A solidão é um dos maiores medos e questões da velhice. Como lidar, então? Você fica mais velho, se aposenta, algumas quedas o deixam com medo de sair de casa, a família se afasta e você se encontra sozinho. Essa é a realidade de muitos idosos, não somente no Brasil. Sentir-se útil e poder ajudar os outros pode ser o antídoto que traz de volta a autoestima e a segurança que a solidão levou para longe. Confira algumas dicas que podem ajudar a evitar a tão temida solidão na terceira idade. Mantenha-se ativo fisicamente. Fazer exercícios traz inúmeros benefícios à saúde mental e física. Se dedicar a essa prática 3 vezes por semana ou mais é muito importante. Estudos realizados mostram que a atividade física reduz a chance do idoso desenvolver depressão. Mantenha-se ativo intelectualmente. A solidão tem uma relação com Alzheimer. Para manter o cérebro ativo e evitar esse declínio cognitivo, é importante aprender novas atividades. Que tal aprender a tocar um instrumento musical, uma nova língua, a costurar, um tipo de artesanato, fotografia, um novo jogo ou até mesmo navegar pela internet? Medite! Muitos estudos mostraram que a prática regular da meditação pode alterar as estruturas cerebrais. É uma valiosa ferramenta que pode ajudar a aprender a lidar com a vida como ela é, trazendo mais qualidade de vida, resiliência e bem-estar. Amplie sua rede social. Ter amigos nos estimula a sair de casa e a manter a mente ativa, não se limitando apenas à presença da família. Fazer cursos, trabalhos voluntários e até mesmo organizar encontros semanais ou quinzenais com amigos ajudam bastante a se livrar da solidão. O importante é manter-se sempre em atividade, não permitindo que a vida vire uma simples rotina. É o momento de aproveitar o tempo livre e fazer tudo aquilo que mais te faz bem. Aproveite a vida, divirta-se! Dalcides, me apaixonei por uma pessoa 7 anos mais nova que eu. A princípio, ele não quis nada comigo devido à diferença de idade. O pior é que não consigo esquecê-lo. Não encontro uma saída para essa situação. Por favor, me ajude. Meu nome é Natália. Natália, é verdade que nem sempre a gente consegue controlar o sentimento da gente. O sentimento vem, independente da gente querer ou não. E sentir não é pecado. Sentir não depende de nós. Porque o sentimento, ele é alheio à nossa vontade. E isso pode ser para o bem, pode ser para o mal, tá? Por exemplo, eu estou sentindo algo por uma pessoa. Você não tem culpa, não existe culpa nisso. Ah, mas eu sou casado, sou casada. Não existe culpa nisso. O sentimento, ele pode aflorar por uma série de motivos. Mas está nas suas mãos tomar a decisão. É isso que eu quero? É por aí que eu vou? Ou então, opa,
Toma consciência. Para lá. Essa história não vai terminar bem. Corta esse sentimento. Então, você não pode continuar vivendo num relacionamento que só existe na sua cabeça, meu anjo. Você precisa ter consciência de que essa falsa situação não vai, assim, te levar a lugar nenhum. Então, não sofra por algo que não aconteceu e por algo que não vai acontecer. Não fica lutando contra algo que você acredita ser impossível de acontecer. Ele tocou a vida dele, ele já está com uma outra pessoa, deixa ele ser feliz, siga seu caminho, meu filho. Por quê? Porque eu quero levantar minha cabeça, retomar minha vida e seguir aquele caminho que realmente, assim, Deus traçou para mim. E aquele caminho que eu escolho. A vida é feita de escolhas, a vida também é feita de erros, de acertos, de tentativas. Me parece que você está sofrendo com isso, né? Mas acredite, esse sofrimento de transformar, por exemplo, essa dor em um aprendizado, isso você pode fazer. Se você sonha em encontrar um amor, não desista, acredite, mas não é esse seu ex-namorado. Ele seguiu a história dele, você vira essa página, segue a sua história. Faça as suas escolhas, combinado? Faça suas escolhas. Vira essa página, levante sua cabeça, toque sua vida. Dentro de você, alguém espera. No fundo do seu coração, ele espera. Dia e noite por você, ele te chama. No fundo do seu coração, ele te ama. Te escuta, te espera. Há um céu que começa em cada um de nós. Há uma vocação. Dalcides, me chamo Valéria. Você não imagina quanto tem me feito bem, pois desde que fiquei desempregada, fiquei deprimida. E um belo dia, tive a oportunidade de assistir o seu programa. E desde então, não parei mais. Sua mensagem faz com que a gente se levante na fé e continue a nossa caminhada na confiança de que na hora certa, Deus irá agir. E é assim que me sinto amparada pela Mãe Maria. Sei que irá passar na frente e vai interceder por mim junto ao seu Filho Jesus. Muito obrigada! Aqui temos os nomes, é isso? As listas, tá. Vou escolher alguém para rezar comigo agora. Então, quem vai rezar comigo vai ser Sandra Regina da Silva. Sandra, se você estiver acordadinha agora, bem, fica aí próximo da televisão, porque nós vamos rezar juntos, tá? Ou próximo do telefone, melhor ainda. Esses são nomes para colocar lá, vai lá. Quero que o Brasil inteiro veja que aqueles que estão ligando, ó, a gente está colocando os nomes, estão conseguindo falar, fazer o cadastro, isso. Coloca ali, dá uma mexida aí. Isso, pronto. Vai. Isso, perfeito, perfeito, perfeito. Então vamos fazer o seguinte, eu vou começar a novena Maria Passa na Frente. Só vou pedir a Loma, que se ainda alguém quiser participar do sorteio, quanto tempo falta para irmos para o sorteio? Então vamos fazer o seguinte, 11 minutos. Em 11 minutos, o que vocês conseguirem atender, você vai trazer aqui e vai depositar nessa urna, certo? Mas só que tem uma coisa, eu estou prometendo aqui e eu gostaria que você fizesse, tá? E se ela fizer assim com a cabeça, sinal que vai fazer mesmo. Vamos fazer assim, ó. Eu quero receber, daqui a 11 minutos, ou até um pouquinho mais, vai? Dá um tempinho a mais. Na hora do final do programa, eu vou fazer o sorteio deste terço aqui. Então eu quero ter os nomes numa cumbuquinha pequena, só os nomes daqueles que estão ao longo dessas últimas 24 horas nos ajudando, inclusive ao longo dessas últimas 2 horas, tá bom? E então, quem ligar agora, né, e ligou ao longo do programa, vai, na verdade, ter o nome ali na urna grande e vai ter o nome na mini urna, pode ser? 2 chances para quem estiver ligando.
Eu, daqui a pouquinho, quero ver se a Sandra Regina nos atende. A gente vai rezar juntos. E é muito bacana, né, a gente poder ter uma madrugada como essa. Mais de 1000 pessoas. Muito obrigado, viu, gente? 1.083. Olha, agradeço muito, mas muito. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui, que aí nós vamos para a nossa novena. Dalcides, eu peço oração para os meus filhos, Bárbara e Paulo César, e para mim. Eu estou muito triste. Minha irmã Araci faleceu no dia 15 de março. Reza pela alma dela com muito amor, com muito carinho. Eu te prometo isso. Hoje, tá? Eu vou colocar ali a intenção diante da imagem de Nossa Senhora. Lourdes Bernadette, de Salvador, na Bahia, mãe do Vinícius Caetano, que está desempregado. E hoje, para a honra e glória do Senhor, ele já está nos trâmites de admissão. Graças a Deus. Vamos agradecer? Eu gostaria de agradecer, Dalcides, ao Senhor Jesus e à minha rainha Nossa Senhora, que junto com nossas orações passou à frente. Amém. Vamos rezar juntos? Vera Lúcia, eu sei que... Nossa, quanta graça, meu Deus. Maria passou na frente do meu genro, Dalcides. Ele arrumou emprego. Opa! Nossa, quanta mensagem boa hoje. Ó, eu peço oração pela minha saúde. Desde segunda-feira não estou me sentindo bem. Estou com dores em todo o corpo, náuseas. Reza por mim, Dalcides. Meire Goulart. Vou rezar agora, Meire. Nós vamos começar a novena, vou rezar por você. Eu tenho um irmão com 80 anos que acha que ele fala contigo e peço que quando puderes falar com ele, ela te assiste todas as noites. O nome dela é Terezinha de Jesus. Nasceu no dia de Natal. Nós moramos em Porto Alegre. Dalcides, eu tenho uma irmã com 80 anos. Ela acha que você fala com ela. Terezinha. Então vamos fazer o seguinte. Antes de eu começar a novena, vai? Vou deixar um pouquinho as folhas aqui. Deixa eu falar para a Terezinha. Terezinha, agora eu vou falar com você mesmo, tá? Então vem cá, só com a Terezinha. Aqui, ó, nós temos 3 envelopes. Eu vou abrir uma mensagem, Terezinha, e eu quero que essa mensagem seja para você. E eu sinto no coração que é o envelope número 2. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Terezinha, é para você. Não temais. Não vos deixeis atemorizar diante dessa multidão, pois a guerra não compete a vós, mas a Deus. Em outras palavras, esse texto do livro de Crônicas no Antigo Testamento está dizendo assim: você não precisa ter medo. A batalha, a luta que você enfrenta, não é uma luta só sua, é uma luta de Deus em você. E você vai perceber que é a força dele que fará de você uma vitoriosa. Começa agora a novena Maria Passa na Frente. Rezo por você. Terezinha, por você. Maria Regiane, muito obrigado, viu? Você veio em nosso socorro nessa madrugada. Hilda, oi, Hilda, obrigado mais uma vez, filha. Sandra Regina, obrigado. Roseli Silva, muito obrigado. Zélia de Jesus, muito obrigado. Gilson, obrigado, Gilson, muito obrigado. Analice, graças a você nós estamos também levando adiante mais uma madrugada, hein? Amanda, obrigado, Amanda. Maria Elizabeth, consagrada agora ao coração de Nossa Senhora. Maria Regina, obrigado. Obrigado. Ana Paula, obrigado. Maria do Socorro, muito obrigado. Eunice,
não está sozinha, filha. Eliana Aparecida, nós vamos rezar agora por você. Ângela Aparecida, você me deixa colocar o seu nome e suas intenções no coração de Nossa Senhora? Vou fazer isso agora. Silvana de Lourdes, estou rezando por você. Maria Regina de Camargo, estou rezando por você. Elizabeth Graça, estou rezando por você. Minha gente, esses nomes todos consagrados ao coração de Nossa Senhora, sei que estão chegando outros nomes, daqui a pouquinho vou falar. Adair Soares, Deus te abençoe, filho. Sinando, estou rezando por você. Gorete, você tem a minha oração. Maria Madalena, vou colocar você diante da imagem de Nossa Senhora agora. Maria Janete, consagrada a Maria. Lúcia Maria, com muito carinho, você vai sentir a graça de Deus e uma paz. Luiz Hermano, vou rezar por você agora. Annelise, vou rezar por você, filha. Tereza, Tereza, você vai sentir uma paz. Carla Caroline, não precisa ter medo, filha. De nada, Deus é maior e Ele está cuidando de você e dessa situação que você tem enfrentado. Dinorá, eu vou rezar por você agora. Joselita, consagrada ao coração de Maria. Amanda Juventino, você não está sozinha. Edson Fernandes, vou rezar agora. Janete, muito obrigado pela sua ajuda. Graças a esses nomes, essa madrugada está sendo uma madrugada de bênçãos, de graças, porque eles estão estendendo as mãos e dizendo assim: essa madrugada deixa com a gente, Dalcides. A gente vai levar adiante. A gente vai cobrir os custos, Dalcides. Muito obrigado. Muito obrigado a todos vocês. Rezem comigo. Maria passa na frente. Resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Cuida de tudo, mãe. De tudo aquilo que não está ao nosso alcance, tu tens poder para isso. Vai acalmando, serenando, amansando os corações. Vai acabando com todo o ódio, todo o rancor, toda a mágoa. Que toda a tristeza vá ficando bem distante. Passa na frente, mãe. Passa na frente da Karine Correia, que acabou de escrever, está pedindo oração. Valderes, você está precisando de saúde, né? E para a tia Lourdes também. Vamos rezar? Vanessa, você está pedindo oração pela sua mamãe. Acabo de saber, eu vou rezar pela sua mamãe. Breno, você fez uma entrevista de emprego. Você está esperando uma resposta. Quero muito pedir a Nossa Senhora essa graça. Jotamir, você está pedindo pela sua família. E eu vou rezar por você. Régia Maria fez aniversário ontem e ela, nesse momento, está pedindo, coloca o Brasil todo para rezar, Dalcides, com muito amor, muito carinho. Maria, passa na frente e vá dizendo a Nossa Senhora qual é a sua graça aqui, qual é, assim, a graça que você mais precisa. A Sandra está pedindo oração, é para uma amiga dela, é isso? Silvana, Silvana, você está pedindo pela Meire Lúcia, né? E eu já estou sabendo e já vou colocar essa intenção diante dessa imagem de Maria. Eu queria que nesse momento você estendesse sua mão na direção dessa imagem e dissesse juntamente comigo: eu me ofereço, Senhora minha e minha mãe, eu me ofereço todo a vós. E em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E como assim sou vós, boa e incomparável mãe, guardai-me, defendei-me, protegei-me, amparai-me, como propriedade vossa. Que assim seja. André Regina, Sandra Regina, você nesse momento está recebendo as orações do Brasil todo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eu estou sabendo que, nesse momento, estão chegando mais nomes, e eu quero que esses nomes sejam colocados nessa urna, né? Que a Loma já coloque esses nomes em oração. Pronto. Assim como eu quero dizer para a Edna de Mendonça Teixeira: Edna, estou rezando por você, filha. Isabel, vou rezar por você agora, Brasil todo. Maria, passa à frente, reza comigo também. Passa à frente da minha vida e da minha saúde. Maria das Dores, estou rezando por você. Eliana Aparecida, você consagrada ao coração da mãe. Jussara, essa é a madrugada de bênçãos e de graças. Maria Tereza, não precisa ter receio, Nossa Senhora está cuidando de você. Luzia Zilda, colocando você, suas intenções, seus pedidos. Marina, estou rezando por você, filha. Aparecida, estou rezando por você. Rosilda, você não está sozinha. Zumira, pode contar com a minha oração. Girlene, essa é a madrugada para você sentir suas forças renovadas. Emília, rezo por você, filha. Francisca, rezo por você. Terezinha Duval, Nossa Senhora está derramando bênçãos, graças sobre a sua casa, filha. Nereida, você vai sentir uma paz muito grande. Ô, Eduardo, obrigado, filho, muito obrigado. Maria Inês, Deus tocou seu coração hoje, né? Fernanda Yara, você não está sozinha, não. Maria de Lourdes, pode contar comigo. Neuza Soares, estou aqui rezando por você. Shirley, essa oração também é sua, filha. E diante dessa imagem de Nossa Senhora, eu consagro todos esses nomes. E esses nomes que vão passar alguns dias na nossa caixinha de oração. Por isso que eu quero que você agora, de casa, diga comigo: Maria, passa à frente da minha casa, da minha família. Maria, passa à frente das minhas lutas, dos meus afetos, dos meus relacionamentos. Maria, passa à frente das minhas dificuldades. Passa à frente da minha fé, mãe, dos meus impossíveis. Maria, passa à frente desse emprego. Maria, passa à frente desse concurso, desse relacionamento. Maria, passa à frente dessa doença para que eu seja curado, curada. Peça a Nossa Senhora nesse momento e eu coloco o seu nome aqui durante alguns dias. Ele vai ficar nessa caixinha de oração. E depois desses dias em oração, o seu nome vai vir para esse livro aqui, ó. E a gente coloca nos livros que nós temos aqui com os nomes das pessoas que já nos ajudaram. Mesmo que você tenha ajudado uma única vez, você nunca mais vai deixar de receber as nossas orações. E a gente vai colocando esses nomes todos
A gente vai colocando esses nomes todos na nossa caixinha de oração, nas celebrações da Eucaristia aqui pela Rede Vida. E a gente vai pedindo bênçãos, graças dos céus. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Qual é a graça que você mais precisa? Fala agora, mesmo que seja uma coisa impossível. Diga agora, Nossa Senhora te ouve, sabe? Ela conhece o seu coração, suas lutas. Pede a Nossa Senhora a graça que você precisa. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Maria passa à frente, vai abrindo caminhos. Maria passa à frente, não posso andar sozinho. Maria passa à frente, de tudo que eu preciso. Me leva até Jesus, me mostra o paraíso. Sei que nesse momento acabam de chegar as últimas participações para o sorteio, né? Então já vamos colocando ali então a Loma. A Loma que também já trouxe os nomes, né? Para a gente fazer o sorteio do terço. Mas eu quero ir agora para a oração da noite. Você vai sentir uma paz agora muito grande. Eu te prometo isso. E essa paz que você vai sentir é um presente do céu, sabe? Acorda, desperta, faze justiça, defende a minha causa, meu Deus. Meu Senhor, vem em meu socorro. Visita a minha família, faz morada aqui. Reza comigo, Salmo 35.
Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Dize à minha alma, eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados aqueles que tramam a minha ruína. Que eles sejam como a palha ao vento, quando o anjo do Senhor os expulsar. Acorda, desperta, faze-me justiça, Senhor. Defende a minha causa, meu Deus e Senhor. Eu te darei graças na grande assembleia, no meio da grande multidão te louvarei. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salvai-nos, Senhor, quando velamos. Guardai-nos também quando dormimos. A nossa mente vigie com o Cristo e o nosso corpo repouse em sua paz. Deixai agora vosso servo ir em paz, Senhor, conforme prometestes, pois meus olhos viram a vossa salvação, salvação que preparastes ante a face das nações, uma luz que brilhará para os gentios e para a glória de Israel, o vosso povo. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigie com o Cristo e o nosso corpo repouse em sua paz. E agora eu vou fazer essa oração. Coloca a mão no coração agora, para acalmar esse coração. Você vai sentir uma paz muito grande. Ficai conosco, Senhor, nesta noite, e vossa mão nos levante, para amanhã, bem cedo, celebrarmos com alegria a ressurreição do vosso Cristo. E visitai, Senhor, esta casa e afastai as ciladas do inimigo. Nela habitem vossos santos anjos para nos guardar na paz. E a vossa bênção fique sempre conosco. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E nesse momento eu quero agradecer. 1.157 pessoas entraram em contato. 1.157 pessoas quiseram, tentaram nos ajudar. Muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado. E nesse momento eu faço o sorteio deste primeiro terço aqui, ó. Vamos ver quem vai ganhar esse terço. Aqui, ó. Isso. Esse terço aqui vai ser presente. Atenção. Pronto, está escolhido. Está escolhido quem vai ganhar esse terço. Aldina Maria da Silva. Aldina, muito obrigado, tá? Por nos ajudar a levar adiante essa missão de evangelizar. Muito obrigado, meu anjo. Muito obrigado. E nesse momento eu vou fazer o grande sorteio. Eu quero que você saiba que aqui estão os nomes de todos aqueles que nos ajudaram até o dia de hoje, até esse momento. E a você que nos ajudou, eu quero dizer muito obrigado. Um nome será escolhido para receber essa imagem de Nossa Senhora. E um nome será escolhido para receber essa imagem de Nossa Senhora e também esse terço, né? Tá aqui, ó. Vai. Pronto. Agora. Pronto. Quem vai receber esse terço, quem vai receber esta imagem? Armando Moraes. Atenção. Armando Moraes. Meus parabéns, Armando. Essa imagem de Nossa Senhora e esse terço é presente de Nossa Senhora para você. Fica na paz, obrigado por tudo, Deus te abençoe. De segunda a sexta aqui pela Rede Vida, eu espero você. Tchau.